Olá pessoal, bom dia a todos. Eu aqui com a minha camisinha aqui do Brasil, camisa do Brasil, porque hoje começa aqui a festa dos tabernáculos, pessoal. Vai dar início lá em Guedes e as cabanas por todos os lados aqui de Jerusalém. Já está bem animado e hoje então se dá início à festa dos tabernáculos aqui em Israel, especialmente em Jerusalém. E aqui, meus amigos, você pode ver a bandeira de vários países, ela já exposta aqui para essa grande festa. Vai ter então uma marcha que se chama Marcha das Nações, e a nossa bandeira do nosso querido Brasil está aqui, um pouquinho encolhidinha, mas quando o vento bater, ela já fica balançando como as demais bandeiras que aqui estão. Olha só, pessoal, quantas bandeiras aqui nessa ponte. Estamos indo agora até o Monte das Oliveiras. Nós temos a opção de ir por dentro, ali pelo cótel, pelo outro lado, a saída do cótel. Agora nós estamos indo por fora. É ali o tradicional hotel Rei Davi, do outro lado. E enquanto isso vamos descer, ó, por essa parte arborizada. Hoje, segunda-feira, é domingo. Olha aí, olha a agitação. Ontem tudo parado, pessoal, poucos carros circulando, poucas pessoas na rua, mas hoje a atividade já volta aqui a estar normal, o dia a dia dos israelenses. Então vamos subindo então em direção ali ao Monte das Oliveiras. Continue aí, daqui a pouquinho eu volto. Viaje conosco!